Agora você pode comprar. No Queres, os juros baixaram. Você pode levar este conjunto estofado Serrano 3 e 2 lugares em Corino por somente 26 mensais. Mini System Gradiente para CD por apenas 48 mensais. Lavadora de roupas Miller com timer em madeira ou fibra por somente 43 mensais. Mesa retangular com 6 cadeiras da Gil Móveis, só 31 mensais. Crediário próprio. Queres, aqui a sua sorte também pode mais. Dois golaços e dois mini bugs.